Veja nesta edição, Prefeitura de Belém e catadores negociam destino do lixão do Aurá. Estudantes de baixa renda são isentos da taxa de inscrição em vestibulares de instituições federais. Os detalhes sobre os custos de se manter um carro. Comissão Justiça e Paz da Terra Firme se reúne com o prefeito de Belém. Transporte de crianças em motocicletas revela um perigo comum nas ruas de Belém. Arquivo Público do Pará completa 112 anos de história. E no quadro sobre direitos, o advogado Paulo Barradas fala sobre o massacre de Eldorado de Carajás. O Nazaré Notícias desta quinta-feira, dia 18 de abril, já está no ar. Começamos a edição de hoje falando sobre a Lei 12.305, de 2 de agosto de 2010. Ela instituiu a Política Nacional de Resíduos Sólidos, que busca fechar os lixões em todo o país até 2014. A proposta tem causado grandes discussões e deve mudar a vida de cerca de 2.500 famílias que tiram seu sustento do lixão do Aurá, em Ananindeua. Localizado a 19 quilômetros do centro de Belém, o lixão do Aurá é lugar de trabalho de quase 2.500 catadores, pessoas que trabalham cerca de 13 horas diárias para garantir o sustento da família, como seu Paulo Jorge, pai de 3 filhos, que vê no lixão um trabalho árduo e pouco reconhecido. Através dessas cooperativas que são repassadas para eles, botas, luvas, isso nunca chegaram para nós. Se nós quer ter uma bota, a gente tem que angariar lá dentro, não angariar lá dentro mesmo, pegar a bota que cai de certas empresas, luva de certas empresas, tá entendendo? A nossa situação é crítica mesmo, é zero. Lorival também é um dos 2.500 catadores. Sua realidade não é diferente da de Paulo Jorge. São muitos os agravantes do trabalho, mais sério está relacionado à saúde. A sociedade não reconhece a gente como um trabalhador normal e chama a gente de lixeiro, chama a gente de muitas coisas. E, na verdade, a gente somos agente ambiental, que a gente está tirando todas as impurezas. A maioria das impurezas que a cidade produz para jogar aqui, a gente tira. Antigamente ainda funcionava um posto de saúde na Secretaria do Lixão, hoje não funciona mais. Antigamente funcionava um trabalho social do lixão, hoje não funciona mais. Há muito tempo não funciona mais. As condições precárias não se limitam ao espaço do lixão. As comunidades do entorno sentem as dificuldades na falta de saneamento básico. As nossas ruas não existe pavimentação, não existe só buraco, não existe drenagem das águas, né? E também em relação à saúde, né? Porque os postos de saúde existem, mas como é uma vamos dizer assim, uma situação a nível nacional e nós também passamos por isso. O termo de ajuste de conduta firmado entre o Ministério Público Estadual e as prefeituras municipais de Belém, Marituba e Ananindeua, regiões responsáveis pela produção do lixo depositado no Aurá, estipula um prazo para o fechamento do lixão e o compromisso das prefeituras para a criação de uma política de resíduos sólidos para Belém. A mudança afetará os catadores, que buscam a criação de uma associação que possa garantir seus direitos. Nosso trabalho é de dar suporte e lutar pelos nossos direitos. Tá? O direito de catador é ter condições melhores de trabalho, saúde, saneamento básico, tudo e tudo que nós temos que lutar pelos nossos direitos ideais. Nós tivemos na segunda-feira, dia 15, no Palácio Antônio Lemos, com o senhor Exanaldo Coutinho, apresentando uma pauta de reivindicação, né? Com 10 pontos, mas só que apenas 3 não foram aceitos pelo prefeito. O nosso ponto, que nós queríamos que ele aceitasse, sobre a indenização dos catadores. Por quê? São 25 anos do lixão, então em cima do lixão trabalha 2.500 catadores, dia e noite, que sustenta família, que sustenta sua casa, que se veste, que come daí de cima do lixão. Tem pessoas que hoje são acidentadas, que sofreram acidente em cima, que não pode mais trabalhar. Então essa que é a nossa luta, dessa indenização. Se a pessoa perdeu um braço, perdeu uma perna, como é que vai trabalhar no mercado de trabalho? E na próxima segunda-feira, uma nova reunião acontecerá na sede da Prefeitura Municipal de Belém para colocar em pauta a demanda da Associação dos Catadores.
Novos casos de dengue foram confirmados no Pará nas últimas duas semanas. Segundo o mais recente boletim da Secretaria Estadual de Saúde Pública, já foram confirmados 2.649 casos da doença. A maioria é de dengue clássica, mas também foram detectados 12 casos de dengue com complicação, 5 de febre hemorrágica e 4 de síndrome do choque da dengue. Ainda segundo a CESPA, a doença está em declínio no Pará, já que no mesmo período do ano passado, o número de casos confirmados foi de mais de 8.200, revelando uma redução de mais de 70% em relação a 2012. O governo federal determinou uma medida que atinge a vida de muitos estudantes. Agora, aqueles que cursaram todo o ensino médio em escola pública não precisam mais pagar taxa de inscrição em vestibulares de instituições federais. Para ter direito à isenção total da inscrição nos processos seletivos, o candidato precisa comprovar que possui renda familiar igual ou inferior a um salário mínimo e meio e que cursou todo o ensino médio em escola pública ou como bolsista integral na rede privada. Na Universidade Federal do Pará, o sistema é adotado desde 2008, mas para facilitar o controle é utilizado o CadÚnico, o registro do governo federal para pessoas inscritas nos programas sociais. Todos os candidatos que pertencem ao CadÚnico, todos eles, 100%, são isentos. No ano passado, nós tivemos um pouco mais de 8 mil que foram isentos e todos eles estão nessa faixa de até 1,5 salário mínimo. A quantidade de isenções no vestibular da UFPA cresce a cada ano. A inscrição custa R$ 50,00. Contudo, em 2012, 8.640 candidatos foram isentos da taxa, mais de 10% do total de 72 mil inscritos. O aumento é estimado em pelo menos 15% ao ano. Sem dúvida, vai aumentar, né? É o caso do que nós já estamos fazendo há 5 anos com as nossas cotas. Nós já temos grupo de alunos que estão colando grau, cotistas. Então, a gente entende que o processo de cotas ele é apenas uma janela de oportunidade para que as pessoas ingressem e ocupem vagas. Quando o jovem chega aqui dentro, ele vai ficar disposto a estudar e se formar. E ainda falando sobre educação, foram prorrogadas até o dia 25 as inscrições para o processo seletivo especial do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Pará, Campus Belém. O prazo de pré-inscrição do vestibulinho 2013 do IFPA terminaria hoje. A seleção quer preencher 131 vagas em 11 cursos. Podem se inscrever alunos de outras instituições de ensino superior interessados em estudar no IFPA de Belém, assim como os já graduados que desejem fazer mais um curso na instituição. A pré-inscrição pode ser feita pela manhã de 8 às 11h30 e à tarde de 2 às 5 horas na coordenação do processo seletivo especial do IFPA em Belém. Todas as quintas-feiras, nós recebemos o advogado Paulo Barradas para tirar as dúvidas em relação aos seus direitos. Ele está com a repórter Larissa Cristina e o tema de hoje é o massacre de Eldorado do Carajás. O episódio aconteceu há 17 anos e causou a morte de 19 trabalhadores sem terra. Larissa. Marcos, o episódio de Eldorado de Carajás ficou reconhecido internacionalmente pela questão da violência e por acreditarem que foi uma grande forma de violar os direitos humanos. Doutor Paulo, como é que a gente pode entender esse fato ocorrido em Eldorado de Carajás? Bom dia, Larissa. Quase boa tarde. A imprensa rotulou de massacre desde a época do ocorrido, o que eu entendo absolutamente descabido e inoportuno. O que se tem por massacre é uma execução coletiva por motivos egoísticos ou motivos aparentemente desconhecidos. E não foi o que aconteceu. O que aconteceu naquele, há 17 anos? Um grupo de pessoas, um movimento social, MST, que existe até hoje, e que até hoje só se chama MST por convenção, porque não tem personalidade jurídica, eles, se dirigindo para a capital do Pará pela a rodovia, resolveram interditar a rodovia, purgando por reforma agrária e por direitos coletivos de natureza político-social, mas eles obstaram, bloquearam a rodovia. Ora, num estado como o nosso, onde não há praticamente ferrovias, só há uma ferrovia e ela é privada, onde as hidrovias são subutilizadas,
a dependência da rodovia é muito grande. Bloquear a rodovia significa deixar várias cidades sem combustível, sem remédios, sem alimentos, sem absolutamente nada. Então, obviamente, o Estado tinha que reagir, o Estado tinha que desbloquear aquela rodovia ali. O governo, então, o governo só existe para isso. O governo, tanto estadual, federal quanto municipal, ele só existe para garantir a harmonia da sociedade. Havendo ali uma desarmonia, como houve, e nenhum governo tolera esse tipo de desarmonia, nem governo de direita, nem governo de esquerda, no mundo inteiro, não tolera esse tipo de bagunça, de desarmonia, de desgoverno, de desmando. Então, evidentemente, o governo tinha que tomar uma atitude e o fez. Deslocou tropas da polícia militar para desbloquear a rodovia. A ordem era essa. Ao chegar lá, aí há duas versões. Dizem os policiais militares, fomos recebidos a bala. E para cumprir a ordem, tivemos que reagir à bala. Dizem os civis, fomos massacrados, fomos executados. Isso houve um processo e o processo, não, ao meu ver, não esclareceu muito bem isso. Não ficou comprovado um massacre, porque se tivesse comprovado execuções, certamente os executores teriam sido condenados. E os praças não foram condenados, foram condenados só os oficiais que comandaram a operação, e que isso, inclusive, encontra-se em grau de recurso, ainda não é uma decisão definitiva. Então, entendo que o episódio, que foi um episódio desagradável, evidentemente que ninguém queria aquilo no seu território, são problemas que vêm do Brasil todo e culminam, se encontram aqui no Estado, e é o Estado do Pará que tem que resolver esse tipo de situação. É uma situação recorrente, mas eu não chamaria de massacre, não, Larissa. Agora, o que a gente entende, doutor Paulo, é a forma violenta em que aconteceu. Isso que deu esse renome internacional. Foram 19 pessoas que morreram neste fato. Como é que o senhor pode ver essa questão? Exato, uma forma absolutamente violenta, mas ninguém sabe de onde veio a violência. A gente não sabe se a violência foi oriunda da polícia, que chegou lá executando sem falar absolutamente nada, ou ninguém sabe se a violência veio das próprias pessoas que estavam lá, dos civis que estavam lá, amotinados, armados, inclusive, segundo informações divulgadas pela própria imprensa e no processo. Então ninguém sabe quem começou a violência. O problema é o seguinte, em situação de crise, o que deve governar as relações é a tranquilidade e a prudência. E não houve naquele momento oportunidade para se ter prudência e coerência. Na verdade, quando a polícia chegou lá para desobstruir a via, e que é certo desobstruir, ele tinha que fazer isso, os policiais que estavam lá tinham que fazer isso para salvaguardar a tranquilidade da vida do resto da sociedade, da nossa vida, de todo mundo que está trabalhando aqui e nas outras cidades do estado do Pará, já houve uma situação tensa, porque o MST que estava lá não aceitava a desobstrução da rodovia. Como eu falava, constitui a obstrução, havia indícios ali, do crime do artigo 146, que é constrangimento ilegal. Eu não posso constranger ninguém a fazer o que a lei proíbe ele de fazer, nem a deixar de fazer aquilo que a lei permite que ele faça. Então eu não posso pegar civis que estavam transitando pela rodovia e simplesmente dizer, olha, você não vai mais transitar porque eu não permito que você passe por uma via pública. Só quem pode fazer isso é o poder público, e se o particular fizer isso, estará praticando uma conduta ilícita. Agora, doutor Paulo, esse massacre em Eldorado de Carajás nos faz refletir por que no estado do Pará e, na verdade, em todo o Brasil, é tão frequente esses conflitos no campo. É verdade. O Brasil passa por um período de mudança. Essa mudança já vamos aí há 20, 30 anos de mudança. Mas alguns problemas ainda resistem durante muito tempo. E os problemas do campo é um deles, Larissa. Os problemas do campo, principalmente aqui na Amazônia e particularmente no estado do Pará, nasceram lá ainda na época da ditadura militar, onde havia um programa, os mais velhos hão de se lembrar junto comigo, Integrar para Não Entregar, um programa de ocupação da Amazônia para desenvolver as áreas que eram de floresta e, teoricamente, áreas que ficavam sem utilização alguma, para colocar agricultores ali para começar a produzir, basicamente produzir alimento. Então foi distribuído praticamente terra na Amazônia sem muito controle. Diga-se en passant, as terras da Amazônia já não tinham controle desde a época da colonização, porque nós temos aqui terras devolutas, que foram ainda da época da colonização das Seis Marias, das capitanias hereditárias. Então um problema se sobrepôs ao outro, aí surge no Brasil inteiro uma ideia de que o Pará é o Eldorado do mundo, que todos os pobres do Brasil, se vierem para o Pará, vão conseguir solidez na sua vida. É claro, todo mundo busca essa solidez, óbvio, é legítimo. Só que o Pará não é esse Eldorado. O Pará tem terra, mas o Pará tem sérios problemas de escoamento de produção, o Pará tem sérios problemas de descompensação de impostos com outros estados, enfim.
Não é nada disso. A gente não percebe esses problemas de invasão de terra em outros estados onde a terra é mais barata. Esse problema é mais frequente aqui no estado do Pará. Por causa dessa desorganização, no momento de nosso desenvolvimento econômico, vamos colocar assim, e a época que aconteceu isso foi a época da construção da Belém Brasília, veja você, muito tempo já vai aí, né? E a partir daí, um estado muito grande, de difícil fiscalização, aí acumula, que só vem acumulando problemas, que são violência no campo, que são trabalho escravo, que são grilagem de terra, enfim, não é uma tarefa fácil administrar um estado desse tamanho, do tamanho de vários países junto, vários países da Europa caberiam dentro do estado do Pará, então não é uma tarefa simples e principalmente com essa cultura que há, mormente nos estados mais pobres, que se o pobre de lá vier para o Pará, ele vai ficar rico e a situação não é assim. Então, nós temos que primeiro mudar a cultura para depois administrar o problema. Doutor Paulo, a gente já volta a conversar sobre esses conflitos agrários e também sobre a reforma agrária. Agora eu volto aí no estúdio, é com você, Marcos. A Câmara dos Deputados aprovou ontem o projeto de lei que garante aposentadoria especial para pessoas com deficiência. Como o projeto já havia sido aprovado no Senado, ele segue agora para a sanção presidencial. Deverá ter direito à aposentadoria especial o segurado que contribuir por 30 anos, se for homem, e 25 anos no caso das mulheres, se a deficiência for considerada leve. Para as pessoas com deficiência moderada, serão exigidos 27 anos de contribuição para os homens e 22 anos para as mulheres. Aqueles com deficiência grave poderão se aposentar após 25 anos de contribuição, no caso dos homens, e 20 no caso das mulheres. Ao comprar um carro, muitas pessoas pensam somente na parcela da prestação do veículo, mas os custos vão muito além. Basta pensar no pagamento do IPVA, licenciamento, seguro, combustível, manutenção e em outros custos. Nesta reportagem, você vai aprender como planejar a manutenção do carro e equilibrar o orçamento. Hoje, muitas pessoas desejam possuir um veículo, mas o que muitos não levam em consideração são todas as despesas que esse veículo pode acarretar para sua renda. Por isso, nós estamos aqui com a Guaraciaba. Guaraciaba, obrigada por conversar conosco. Existem muitas coisas a serem levadas em consideração antes de adquirir um veículo, né? Sim, a gente não pode pensar somente na parcela, né? Hoje em dia, devido à grande oferta de crédito, inclusive até a redução do IPI foi prolongada aí pelo governo federal, faz com que as pessoas se sintam estimuladas a comprar imediatamente um veículo. A gente tem que atentar que junto com a aquisição desse veículo, além da parcela, nós temos também outros custos indiretos, como por exemplo, você vai ter que pensar na questão da gasolina, você vai ter que pensar na questão dos impostos, você vai ter que pensar na questão do seguro, que geralmente ele corresponde a 7% do valor do veículo. Então, são toda uma série de custos, além da manutenção, que você tem que levar em consideração. É um imediatismo que todos temos, né? Você, até mesmo você como economista, no seu primeiro carro, houve essa pressa, um pouquinho essa falta de planejamento. Sim, na verdade, assim, enquanto economista, conhecendo as taxas de mercado, infelizmente, acabei exatamente me ligando a esse imediatismo, ou até mesmo na empolgação, e adquiri um veículo sem ter estacionamento. Pense, quer dizer, nos primeiros meses, então, não estava embutido lá o meu custo com estacionamento, então ele consumiu um pouco mais da minha renda. Agora, falando um pouco dessa renda do veículo, nós promovemos o encontro da Guaraciaba com a Alessandra, que adquiriu recentemente seu veículo. A Alessandra é um caso à parte, na verdade é um exemplo a ser seguido. Alessandra, conta pra gente o que foi que você fez para conseguir adquirir seu veículo. Bem, eu tinha muita vontade de ter um veículo, mas não tinha renda suficiente para comprar, mesmo com parcelas. E eu decidi economizar um pouco e juntava uma parte, comprava um veículo usado, juntava um pouco do meu salário, eu vendia um pouquinho mais caro o carro e assim eu fui juntando e passando de um veículo para o outro até chegar no veículo atual. Agora você fez todo um planejamento para conseguir isso? Você levou em consideração isso tudo que a Guaraciaba acabou de falar, combustível, estacionamento, flanelinha? Tudo, eu levei o combustível em consideração, sendo que eu só ando a princípio para conquistar o dinheiro. Eu não usava o carro nos dias de semana e sim nos fins de semana somente. Abri mão de alguns confortos, já saía menos, até alcançar o meu objetivo. Agora você reveza entre carro e uma moto que você tem também, né? Correto, isso foi outra maneira de economizar.
A partir da Alessandra, que dica que a gente daria para quem está aí pensando em comprar o seu veículo, para quem tem uma renda pequena? Seguir o exemplo da Alessandra. Eu acho que a gente não se deve mesmo utilizar do imediatismo. A palavra de ordem é planejamento. Então é começar você a colocar no papel todos os itens que você vai gastar em relacionado ao seu veículo. Porque tirando a prestação do veículo, além dos custos, você já tem a sua despesa no dia a dia. Então por isso que é importante que a gente conheça detalhadamente quanto é que eu vou gastar parte da minha renda com esse veículo. Então tá aí, seguindo o exemplo da Alessandra, obrigada por conversar conosco. E as dicas da Guaraciaba, fica aí, sonhos são possíveis se a gente tiver um bom planejamento. O Sindicato dos Servidores do Detran do Pará divulgou em nota que funcionários do órgão devem paralisar os serviços nesta sexta-feira. De acordo com o Sidetran, a Secretaria de Administração do Governo do Pará não cumpriu o prazo de entrega da cópia referente ao plano de cargos, carreira e remuneração dos servidores, como havia sido acertado em reunião. Ontem, os servidores decidiram em Assembleia Geral que, se o documento não for entregue até o final do dia, o Detran paralisa suas atividades. A assessoria de comunicação do Detran ainda não comunicou como ficará o atendimento caso haja a paralisação dos serviços. E você acompanha ainda nesta edição, Comissão Justiça e Paz da Terra Firme se reúne com o prefeito de Belém. Transporte de crianças em motocicletas revela um perigo comum nas ruas de Belém. Arquivo Público do Pará completa 112 anos de história. E voltamos a falar sobre o massacre de Eldorado do Carajás com o advogado Paulo Barradas. Acontece hoje a primeira ação da Companhia de Saneamento do Pará contra lava-jatos clandestinos no bairro de Canudos, em Belém. São alvos da operação três estabelecimentos situados na Travessa Guerra Passos e dois na Rua Silva Rosado. Eles estariam usando um sistema de abastecimento de água irregular. A ação conta com o apoio de agentes da Polícia Civil. E nesta terça-feira, a COSAMPA fechou dois lava-jatos no bairro da Pedreira e os proprietários foram intimados a comparecer à delegacia. Nos dois casos, foram encontradas ligações clandestinas de água. E desde o início da operação, em fevereiro deste ano, já foram fechados 26 lava-jatos na capital paraense. Por lei estadual, é proibido usar água potável para lavar veículos, se esse trabalho deve ser realizado com água de poços. A Comissão Justiça e Paz do bairro da Terra Firme e outras entidades de Belém se reuniram no final da tarde de ontem com o prefeito de Belém, Zenaldo Coutinho, para discutir demandas do bairro. A reunião aconteceu na quadra da paróquia São Domingos de Gusmão. A mesa foi composta por representantes de igrejas e entidades do bairro e mediada pelo padre Bruno Sec, pároco de São Domingos de Gusmão. O encontro é resultado de um compromisso firmado no período de campanha eleitoral do segundo turno das últimas eleições municipais, por meio da assinatura de uma carta de reivindicações elaborada pela Caravana da Paz e Comissão Justiça e Paz do bairro. Algumas necessidades são de... As respostas são de âmbito estadual, outras de âmbito municipal. Mas é na área da saúde, na área da educação, na área do saneamento, na área da habitação, na área da segurança, na área do lazer, cultura e esporte. Então, em todas essas áreas nós temos demandas urgentes. Então hoje nós queremos dialogar com o prefeito sobre as respostas que serão dadas a essas demandas. A Caravana da Paz é uma articulação entre igrejas cristãs do bairro da Terra Firme, uma experiência de ecumenismo que existe desde 2004. Durante o encontro foram discutidas metas de saneamento, saúde, educação e segurança pública, entre outros eixos temáticos. A gente acha que é importante para ver, concretizar que é o projeto de Deus que está sendo construído, né? A gente quer que se constrói esse projeto, que é um projeto voltado para os excluídos e oprimidos. Então a gente vê que nós temos que também fazer essa cobrança daqueles que têm autoridade e junto com eles trabalharmos para que possa ser concretizado todos esses sonhos, né? Fazer parte desse processo significa para nós a realização de um sonho, porque a gente, por um período, a Terra Firme, ela foi muito colocada de uma forma muito indigna, vamos dizer assim, né? De uma forma muito
algumas coisas foram colocadas de formas erradas sobre a Terra Firme, dizendo que a Terra Firme era um bairro que só de malandros, pessoas que não tinham nenhuma dignidade. E é muito importante tudo aquilo que está sendo colocado nessa carta e tudo que vai ser realizado através do prefeito. Dezenas de rodovias em 17 estados brasileiros foram bloqueadas pelo movimento dos trabalhadores sem terra nesta quarta-feira. As manifestações fizeram parte da chamada Jornada Nacional de Luta pela Reforma Agrária, também conhecida como Abril Vermelho. Além de cobrar a aceleração da reforma agrária e um plano emergencial para o assentamento de 150 mil acampados em todo o país, os atos também marcaram os 17 anos do confronto entre os sem terra e a Polícia Militar do Pará, em Eldorado do Carajás, que terminou com a morte de 19 pessoas. E vamos retornar com a repórter Larissa Cristina, que está com o advogado Paulo Barradas. Larissa. Marcos, nesta semana em Belém, os sem terras ocuparam a sede do INCRA e também da Companhia de Saneamento do Pará. A gente percebe, doutor Paulo, que esses casos, eles são frequentes. O que que acontece no âmbito jurídico? Esses casos envolvendo reforma agrária, eles não são julgados com celeridade? É um processo muito complexo? A reforma agrária que se demanda é um processo administrativo, é uma ação do governo federal em colocar trabalhadores com acesso à terra. Ocorre que o governo federal tem respondido a isso, mas em forma de assentamentos. Esses assentamentos, o governo não tem informado suficientemente, por exemplo, se eles produzem alguma coisa, se eles não produzem, sequer se eles mantêm a merenda escolar dos municípios onde estão localizados. Ou seja, se a reforma agrária dá algum retorno para a sociedade. E aí, essa busca, que já faz muito tempo pela reforma agrária, se não houver uma resposta à altura, uma resposta objetiva do governo, ela acaba por tender a se perpetuar. O que o governo deve informar e que todo mundo quer que informe é o seguinte: vamos fazer tal projeto de reforma agrária, vamos entregar ao agricultor que não tem terra uma terra no local tal, ele tem tantos anos para explorar, depois de tantos anos ou ele compra a terra e esse dinheiro serve para assentar outro, ou ele devolve a terra e aquele dinheiro que ele capitaneou, ele já usa para comprar a sua terra. Enfim, um sistema lógico, autossustentável e que resolva o problema definitivamente para evitar esse tipo de desconforto que a sociedade tem. Ó, agora, um monte de rodovia no estado do Pará bloqueada, as pessoas tendo a sua vida civil absolutamente abaladas por um problema que não é só delas, é um problema de governo, é um problema para ser resolvido em outra instância e não na estrada onde eu vou buscar um atendimento para um filho no hospital, onde eu vou resolver negócios particulares, onde eu vou ter meus afazeres e as minhas responsabilidades. Ficamos sendo nós, os cidadãos, tratados como se não tivéssemos nenhuma responsabilidade na vida e como se o único problema do Brasil fosse a reforma agrária. Agora, doutor Paulo, é de conhecimento de parte da sociedade que muitos desses conflitos agrários, ele tem como origem, como fruto, na verdade, a grilagem. Como é que a gente pode entender essa grilagem de terras? Essa grilagem de terras é a apropriação ilegal de terras, exatamente por falta do controle. Quem é quem? Quem são os donos dos lotes? E o próprio governo não tem esse controle. Na verdade, o governo muito malmente sabe quais são as terras devolutas, que, como eu lhe falei, datam da época das Seis Marias lá, né? Então, não tem controle sobre que terra é qual. As pessoas mal intencionadas, as pessoas de má índole, se aproveitam desse descontrole e passam a grilar terras. Ou seja, elas se apropriam na prática de terras de pessoas que não têm capacidade de resistência, forjam documentos, chama-se de grilagem, porque para dizer que o documento era antigo, dizia-se que antigamente botava o documento numa gaveta junto com um grilo, para que ele pudesse dar ao documento uma impressão de antiguidade, porque a posse mais antiga é a válida. E aí, com esse documento aparentemente antigo, dizia-se que a posse era antiga e pedia-se a propriedade dele em juízo. Isto, se o poder público, principalmente o federal, tivesse uma organização maior, porque estamos falando de terras rurais, se tivesse uma organização maior e tivesse um controle de quem é dono de que terra, a grilagem seria muito menor. Acaba gerando um problema absurdo que quem acaba tendo que resolver é o governo do estado, porque passa a ser um problema de segurança pública. Uma coisa gera outra, um problema gera o outro e a demanda que era federal acaba por ser concluída no estado e por fim no município, porque acabam se criando bolsões
de miséria, bolsões de violência no entorno dos municípios do estado do Pará. No âmbito da legislação da nossa Constituição Federal, o senhor acredita que contempla esses casos de conflitos de terra? É possível realmente, ou tem que ter algum avanço para poder julgar esses casos? Olha, a questão agrária, ela é presente não só no Brasil, nos outros países da América Latina também e nos países da Europa e até dos Estados Unidos também. E cada um resolve as suas questões da forma que a sua tradição jurídica determina. Por que não há sem terra na Europa? Porque na Europa, agricultor é filho de agricultor, não é qualquer pessoa que pode ter acesso à terra livremente. Aqui não. Aqui qualquer um pode ser agricultor. Então a pessoa tem outra profissão, mas é agricultor. A pessoa, dizem, alguns noticiários dão conta, a pessoa não está fazendo nada, mas ele vai entrar no movimento de invasão, seja urbano ou rural, porque ele vai ganhar um lote que lá na frente ele vai vender esse lote. O lote que é ganho pela reforma agrária, que é entregue pela reforma agrária, ele devia ser inalienável. E se a pessoa vender, devia ir preso quem vendeu e quem comprou. Porque aí o cidadão ele acaba se beneficiando de um beneplácito do governo e desvirtuando essa finalidade. Então, para resolver o problema de reforma agrária, há que ter seriedade, muito pulso do governo, muito planejamento e uma ação mais contundente. Enquanto isso não acontece administrativamente, a resposta é o conflito, que vai culminar lá em sobrecarregar o Poder Judiciário para julgar essas questões que vão continuar surgindo enquanto o governo federal não tomar uma atitude forte e digna em relação à reforma agrária. Doutor Paulo, obrigada pelos seus esclarecimentos de hoje. E a gente lembra que o advogado doutor Paulo Barradas está conosco aqui no Nazaré Notícias toda quinta-feira para falar sobre direitos. Eu volto agora aí no estúdio. É com você, Marcos. As transações bancárias realizadas pela internet ultrapassaram pela primeira vez a realizada pelos meios tradicionais em 2012. Segundo pesquisa divulgada ontem pela Federação Brasileira de Bancos sobre tecnologia bancária, os canais digitais foram responsáveis por 42% do total de transações financeiras registradas no ano passado, contra 41% feitas em agências e caixas eletrônicos. Os 17 restantes são feitos por cartões de débitos em lojas e correspondentes bancários. Um dos grandes patrimônios histórico, arquitetônico e documental da Amazônia, o Arquivo Público do Estado do Pará, completou nesta semana 112 anos de trajetória. Essas prateleiras guardam documentos oficiais do período colonial paraense, preservam o patrimônio documental de autoridades públicas do Pará. E no meio de tanta história, difícil não encontrar fatos curiosos. O Arquivo Público do Pará foi fundado dia 16 de abril de 1901. Hoje recebe pesquisadores de todo o mundo. É referência na história documental da Amazônia. João Lúcio se orgulha em ter dedicado quase 20 anos de trabalho ao lugar. É porque eu gosto de história, eu gosto de ler e ler aquela documentação do século XVIII, do século XVII. Me reporta ao passado e eu fico a imaginar a vida dos cidadãos, a vida das pessoas. Além de que tem temas lá da documentação que fazem com que você fique balançado, pense, reflita sobre a existência humana. Por exemplo, tem cidadãos lá que se dedicaram a salvar a Amazônia do domínio estrangeiro, dos franceses, e eles deram a vida para essas lutas assim. Os funcionários preservam 4 milhões de documentos, datados desde 1646 até meados do século XX. Por uma questão de espaço, o Arquivo Público do Pará recebeu documentos oficiais somente até a década de 80. Mas para preservar os documentos oficiais existentes nas secretarias após este período, os técnicos orientam os servidores a organizar todo o patrimônio documental. Está em discussão a aquisição de um novo prédio com espaço para atender um acervo maior. Atualmente, 25 servidores se revezam no atendimento, na biblioteca, na administração, na pesquisa histórica e no laboratório de restauração. Entre eles, Dona Sandra, com mais de 28 anos de casa. Para mim, gente, é de grande prazer, sim. Apesar de que eu não sou formada, mas dediquei toda a minha vida profissional, né? No Arquivo Público há 28 anos. Para comemorar os 112 anos, acontece um seminário de História e Arquivos na Universidade da Amazônia.
O evento pretende socializar os conhecimentos produzidos por pesquisadores que utilizam o arquivo público. E para facilitar esse acesso, será lançada uma coleção. E você pode sugerir temas para as nossas reportagens. Basta entrar em contato com nossa produção pelo número 40069211. E para rever as matérias de hoje, acesse o Portal Nazaré pelo endereço www.fundacionazaré.com.br ou entre na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá! Música